Meus amores, eu sou a Thaís e sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Nosso segundo vídeo temático do Halloween para medrosos. Estou lendo dessa vez um suspense. No vlog anterior eu li uma aventura repleta de magia envolvendo crianças, mansão mal assombrada e um gato preto. Então eu recomendo que, se você ainda não assistiu meu vídeo anterior, vai lá dar uma conferidinha. A leitura atual nada mais é do que um suspense, gente. Decidi, né, ir um pouquinho mais além, sair daquela coisa mais aconchegante do Halloween e partir mesmo pra tensão, pro suspense. E olha, vou falar pra vocês que esse livro aqui que eu tô lendo, Uma Família Feliz, do Rafael Montes, que é um autor nacional, ele já começou assim, ó, me causando arrepios. Esse livro, ele começa com o fim do livro. A gente vai saber de uma cena que se passa no capítulo 30 e que é extremamente, gente, assim, chocante. Eu fiquei de queixo caído, gente. Chegou a dar náusea, sabe? O que eu li aqui. E aí eu fiquei extremamente instigada da continuidade no livro, porque do jeito que é me apresentado, né, o início, que é o fim, na verdade, eu fiquei assim, meu Deus, eu preciso saber o que que levou a tudo isso. E daí, então, eu mergulhei, gente, nessa leitura de uma vez por todas. Nós vamos conhecer uma família, né, uma família feliz, aparentemente, que é formada pela Eva, o Vicente e as duas gêmeas, que são filhas do Vicente. E isso eu só descobri um pouquinho mais pra frente. Quando o livro começou, eu acreditava que a Eva, na verdade, era a mãe das meninas. Mas então a Eva fica grávida e nisso nós vamos acompanhando essa gestação dela, né, com a convivência com o marido e com as filhas, né, que ela já considera as meninas filhas dela. As meninas têm 10 anos e ela casou com o Vicente quando as meninas tinham 7 anos. A Eva, ela também, gente, ela tem um trabalho bem curioso. Ela cria bonecos reborn, que é aquele bonequinho que parece bebê recém-nascido. Então as pessoas fazem encomendas com ela e ela é uma artista. Ela cria aquilo do zero praticamente. Ela vai perguntando pra pessoa como que ela quer o cabelo, os olhos, e daí por diante ela vai montando e fazendo uma encomenda especial pra cada cliente. Só que por insistência do Vicente, a Eva acaba engravidando. E nós vamos acompanhar aí nessas 70 páginas, mais ou menos, um pouco do que a Eva tá sentindo durante essa gestação. E um pouco do que ela sente, que eu vejo aqui, é algo comum que uma pessoa que não pensou direito sobre gravidez, sobre maternidade, pensaria, né, gente, diante a gestação. A Eva, eu tô vendo que ela tá se deixando levar muito pelos sogros, pelo marido, pelas filhas, né? E ela mesmo não tá, assim, colocando o que ela quer em xeque. Na parte que eu tô agora, o bebê acabou de nascer. Ele é o Lucas, e nós também vimos aí como que foi o parto da Eva, e eu acho que tudo isso vai se encaminhar para grandes consequências na vida da Eva e dessa família também de agora por diante. Eu não li a sinopse agora antes de começar essa leitura. Eu lembro do burburinho do filme e, se eu não me engano, esse livro ele tem alguma coisa a ver com depressão pós-parto. Mas enfim, o que eu posso dizer pra vocês é que realmente o final que está no começo me chocou imensamente. E isso tá me deixando assim, desesperada pra ler e ler e ler e não parar de ler esse livro. Então eu quero muito descobrir, gente, qual vai ser a reviravolta que vai levar a gente na cena do início desse livro, que também é o final. Precisamos falar sobre esse livro. Ontem eu fiquei lendo esse livro até assim, eu não aguentar mais mesmo, até meus olhos estarem fechando. É extremamente viciante a leitura, preciso falar isso. É a primeira vez que eu estou lendo algo do Rafael Montes, mas eu já estou assim chocada, chocadérrima, pelo fato de que ele, como homem, escrevendo sobre a maternidade, sobre o pós-parto, e tá tudo muito real, gente. Acho que ele mandou muito bem mesmo em pesquisa. Vamos ver o que
ele, se ele fala alguma coisa aqui no fim desse livro que nos revele mais sobre as fontes que ele bebeu. Antes de ontem, eu tive uma noite muito, muito, muito ruim, gente. Eu estava extremamente cansada, eu dormi extremamente mal também. E aí, por isso, eu não avancei muito. Eu li mais ou menos umas 140 páginas. E esse livro, ele tem umas 350 páginas. Eu estou quase na metade dessa leitura. Eu não imaginei que eu iria gostar tanto do livro, pelo menos até agora. Estou gostando muito da forma como que tudo tá me prendendo, da forma que tudo é muito real. Aconteceram coisas aqui, principalmente no capítulo 11, que foi um capítulo que eu simplesmente catei a caneta e comecei a riscar o livro, a grifar, a, sabe, me deparar com coisas que fazia total sentido pra minha vida também, como mãe, como pessoa, reflexões e perguntas que eu me faço em alguns momentos também da minha rotina, do meu dia a dia, situações que eu me enxergo em alguns momentos, que eu me vejo, que eu luto contra também. E a gente sente essas angústias, né, durante a maternidade, porque você precisa cuidar, mas você precisa trabalhar e você precisa fazer outras tarefas. E, gente, é um turbilhão de coisas acontecendo ao mesmo instante e você acha que você não vai dar conta daquilo e você ao mesmo tempo quer ajuda, mas você não quer pedir ajuda, sabe? E ao mesmo tempo você ama os seus filhos, mas você tá perdida em meio a tudo aquilo. Você não tá se vendo, você não tá se achando, você precisa se reencontrar novamente durante a maternidade, sabe? Eu tenho muito isso de achar que a maternidade te deixa vulnerável a se perder. Se você não tentar se reencontrar, você vai se anular, sim. E tudo isso pela necessidade de sermos boas mães, né? De maternar, de sermos boas no que estamos fazendo, de sermos suficientes, de dar aquilo que a gente não teve pros nossos filhos, principalmente emocionalmente. E ao mesmo tempo que eu entendo a protagonista, eu, meu Deus do céu, por que que ela tá fazendo isso? E é uma angústia e uma coisa assim ao mesmo tempo, né? Afinal de contas, temos crianças envolvidas na situação. Então, gente, tá chocante, chocante. Tá alugando um triplex na minha cabeça e eu gosto disso, sabe? Pro café da tarde, né, meu povo? Acabei de tomar um banho, gente, porque aqui tá muito, muito, muito quente, muito calor. Eu comprei recentemente lá na Cacau Show esse biscoitinho aqui de Harry Potter, que eu imaginei que seria estilo aquele da Balduco, né, que vem com chocolate. E realmente, acabei de experimentar um, comendo da Hermione agora. E a mesma coisa, a camada de chocolate da Balduco é muito mais generosa do que a camada de chocolate aqui, tá? Mas aqui o chocolate é da Cacau Show, né, gente? Thank you.
minutinho pra conversar aqui com vocês. E eu vim então, né, gente, deixar as minhas últimas considerações sobre a leitura de Uma Família Feliz, que eu terminei já faz alguns dias. Eu também já assisti o filme. Depois a gente vai falar sobre isso também aqui, antes de encerrar esse vlog. Primeiro, vamos conversar sobre o que foi essa leitura. Uma das melhores leituras do ano. Um dos melhores thrillers que eu li também esse ano. Aquele tipo de suspense que te dá vontade de continuar lendo mais suspense. E olha que eu não sou, assim, a maior fã do gênero, tá? Vocês sabem que meu vício aí é romance, coisas fofinhas. Mas o Rafael Montes, ele me prendeu de uma forma nessa leitura. E ele fez com que eu me sentisse tão representada pela personagem, pela Eva, aqui nesse livro, gente, que eu tô me perguntando a todo momento o quão estranho isso pode parecer. Ou não. Porque, vamos lá, a Eva, ela criou as duas gêmeas como se fossem filhas dela. Só que assim, a Eva pegou essas meninas pra criar com 7 anos. A linha do tempo atual do livro, as meninas têm 10 anos. Então assim, a Eva, ela não pegou a criação das meninas como ela pegou o do filho dela que veio agora. A Eva, ela não viu o corpo dela se transformar pra ser mãe das meninas. A Eva, ela não teve toda a bagunça hormonal que é gerar uma vida. Por mais que a Eva estava ajudando a dar amor materno, a educar, a criar as duas filhas do Vicente, ela só sentiu realmente na pele a transformação que é você ser mãe a partir do momento que ela engravidou do Luquinha. Eu não tô desmerecendo quem não gera uma vida. Eu só tô dizendo que, assim, a carga emocional que nós, mulheres, recebemos ao gerar uma vida é uma coisa de louco, gente. Eu mesma, eu tive duas gestações. Uma foi completamente diferente da outra. Então, assim, pode ser que você que tá me vendo falar aí não sentiu nada do que eu senti nas minhas duas gestações ou nenhuma das minhas gestações. Então, assim, eu me senti representada, eu me senti ali no lugar da Eva a todo instante. Porque na minha segunda gestação, eu também trabalhava em casa, como a Eva estava trabalhando quando ela engravidou do Luquinha. Esse lance já de você trabalhar em casa já não é uma coisa 100% assim, linda, maravilhosa e radiante. Quem não trabalha em casa pode estar falando assim, nossa, essa menina tá reclamando de barriga cheia. Mas não, gente, eu não tô reclamando. Eu só tô mostrando que trabalhar dentro de casa também tem as suas dificuldades, assim como trabalhar fora de casa. Então a Eva, ela passa por toda aquela questão de que outras pessoas não valorizam o emprego dela, o trabalho dela, pelo fato do quê? Ela trabalha em casa, ela pode fazer as coisas na hora que ela quer, do jeito que ela quer e no conforto da casa dela. E não é assim. Às vezes trabalhar em casa é pior do que trabalhar fora, porque você tá ali vivendo o cotidiano, a rotina da sua casa, da sua família, junto com a do seu trabalho. Você não tem uma coisa que te separa da outra. Você não tem pessoas envolvidas ali que te faz sair daquele mundo de dentro da sua casa e te levar pra um outro local, pra um outro ambiente, com outras pessoas, vivendo uma outra realidade, sabe? E aí ela começa a passar por uma depressão pós-parto. No meu pós-parto, eu não procurei ajuda e eu não achei que eu precisava procurar ajuda. E a mesma coisa eu vejo aqui a Eva. O livro vai muito mais além. Ele é um suspense. Existem coisas acontecendo aí que precisam ser, né, resolvidas, descobertas, solucionadas. Mas, de certa forma, ele conversou muito comigo, muito com a minha vida, com as coisas que eu passei, que a sociedade impõe pra gente também, como mulher, como mãe. E em alguns momentos aqui, eu tive muita raiva do marido da Eva, do Vicente. Simplesmente achei ele um escroto. Tem uma fala, que inclusive ela tá no filme também, que ele fala assim, alguém tem que trabalhar enquanto a mamãe brinca de boneca, porque a Eva lá faz bebê reborn. Eu não sei se eu tivesse ouvido essa frase, eu não sei que eu faria, sabe? Eu não sei. Mas assim, a minha raiva era tanta nessa parte do livro que eu tive vontade de grudar no pescoço do Vicente. Eu simplesmente amei, gente. Me diga aí nos comentários se vocês já leram Uma Família Feliz. Por favor, eu quero saber se esse livro mexeu com vocês da forma que mexeu comigo. Se ele trouxe grandes reflexões pra vocês também sobre maternar, sobre ser mulher, a sociedade em que vivemos, a sociedade machista que vivemos, sobre inúmeras outras coisas que eu não vou pontuar aqui pra que não se torne um spoiler, tá? Então quem já leu esse livro sabe que as coisas vão além, essas reflexões vão além. Só que eu não vou levantá-las aqui, não vou pautá-las aqui pra que não acabe gerando spoiler
pra quem não leu este livro ainda. E, gente, se você não leu e você gosta de suspense, você gosta de Rafael Montes, não pense duas vezes. Leia, tira suas próprias conclusões e depois venham aqui me contar como que foi pra vocês. Eu falando muito sobre a maternidade, pode até parecer que é um livro só pra quem é mãe. Mas não, não é, tá, gente? Não é um livro só pra quem é mãe, não. Leiam esse livro, por favor. E eu acho que essa coisa da maternidade, do pós-parto, né, da depressão, das dificuldades de trabalhar em casa e maternar ao mesmo tempo, essas questões conversaram mais comigo porque são questões que eu vivo mais no meu cotidiano, né? Então talvez pra outros leitores sejam outras partes que conversem mais com ele. Então eu quero saber se é isso mesmo. Me digam aí nos comentários, tá bom? Agora vamos falar sobre o filme. Sobre o filme, eu jurava que ia ser o filmão, que o meu marido iria adorar. Porque o livro, ele traz elementos que o Lucas adora em filmes. Mas, gente, eu achei o filme muito... Não parecia que era filme de suspense que eu tava assistindo. Parecia que era novela, novela da Globo. E eu acho que muitas coisas ficaram a desejar, começando pelo roteiro. Eu não sou uma expert, uma crítica em filmes. Eu tô falando qual foi a minha opinião, a minha sensação, né? E a do meu marido também, que nem leu o livro, assistindo aquele filme. Poderia ter sido muito melhor mesmo. Ficou um filme bem amador, mas é o que nós temos, né? A indústria brasileira. Eu não julgo tanto por conta disso, eu consigo até relevar, entender um pouco melhor. Foi interessante ler o livro e depois assistir o filme, mas o filme me decepcionou um pouquinho, não que eu estivesse esperando grandes coisas, mas não fiz jus ao livro, de jeito nenhum. Eu vou encerrar esse vlog por aqui, talvez ele tenha ficado até maior do que eu queria. E estou querendo trazer pra vocês uma fantasia no nosso próximo vídeo, tá? Então é isso. Me aguardem. Se inscrevam no canal se vocês ainda não forem inscritos, tá, gente? Pra não perder esses vídeos temáticos de Halloween que estão vindo por aí. Me conta aí nos comentários se vocês estão gostando dessa pegada mais temática que eu tô trazendo aí nas leituras e no vlog do Halloween. Se vocês estiverem gostando, eu posso pensar em fazer algo assim em outras datas comemorativas, como o Natal, por exemplo, também, tá, gente? Então me digam aí, deixa eu saber, senão eu não vou nem me esforçar, não, viu? Então é isso, gente. Obrigada por assistirem até aqui. Eu sou muito grata a quem está acompanhando os meus vídeos aqui no YouTube, a engajando comigo, interagindo, deixando like, comentários. Um super beijo! A gente se vê então no próximo vídeo. Tchau!